Turbulência. Oiê, ótima tarde para você. Estamos na área aqui na sua quinta-feira com mais uma edição do nosso Onda Esporte. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em... Olá, meus queridos. Salve, salve. Hoje, mais uma data super importante. Calendário registrando 27 de outubro de 2022, finalzinho do mês, hein? Estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte para você, ouvinte e espectador aqui da Onda Oeste. E eu já dou meu muito boa tarde para você, Roseli Amorim. Vamos lá, vamos falar de esporte, estamos na área. Se derrubar, você já sabe, né? É pênalti. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Mari. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Gabs. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, gente. É isso aí. Estamos na área no oferecimento da Cogil Materiais para Construção, que está com uma promoção muito bacana, que é de olho no lance. É aquele bônus para você que está aí, ó, meu amigo, construindo, reformando, né? Às vezes você passa um perrengue e fala, nossa senhora, eu não vou acabar essa construção de jeito nenhum. Mas aí você tem a Cogil, que dá aquele bônus bacana para você, para dar aquela força ali. Afinal de contas, a Cogil, ô Mari, é aquele braço direito para quem tá construindo, para quem tá reformando, viu? É verdade, viu, Gabs? Inclusive, essa promoção que tá acontecendo é muito fácil de você participar. Basta você se dirigir até a Cogil, chega lá, fala com um dos atendentes, coloca lá o seu cadastro e seu palpite. São 3 jogos do Brasil na primeira fase, né? Então você pode cadastrar os 3 palpites de uma vez. Quando você cadastrar, se o Brasil ganhar e fizer, ou se sair aquele placar que você apostou, adivinha só, você já ganhou 25% de desconto nas compras do próximo mês. Então é bom demais, Gabs. É isso aí, é espetacular, viu? Difícil mesmo, pessoal. É só o Brasil ganhar, viu? É difícil. Mas a promoção é fácil de participar. Então não perde tempo não, já dá um pulinho lá na Cogil, troca uma ideia lá com o seu atendente e já preenche o cupom e já deposita na urna lá, porque depois, meu querido, é só cruzar os dedos e torcer. É isso mesmo, com 25% de desconto. É bom demais, é só a Cogil que faz isso pra você, hein? De olho no lance. De olho no lance, com a Cogil Materiais para Construção e Acabamento, que é a sua parceira, parceira de você, cliente, e também de você que tá construindo e reformando, tá bom? Então é o seguinte, ó, foi lá, fez o seu palpite, deu o seu placar, belezinha? Vai lá, faz tudo isso que a gente falou pra você, pega esse tutorial e mostre que você é bom de construção e é bom de seleção também. Muito bem, Roseli Amorim, hoje o Galo vai entrar em campo, hein? Isso mesmo, Gabriel, hoje é dia de futebol. O Atlético recebe o Juventude no Mineirão às 19h30 pela 34ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Galo está na 7ª colocação há 14 rodadas e mesmo se vencer, não sobe na tabela, mas pode cair. O São Paulo e o Fortaleza podem ultrapassar o Alvinegro caso vençam seus jogos e o time mineiro perca. Já o Juventude está na última colocação com apenas 21 pontos e se perder, já confirma o seu rebaixamento. Como é comum no fim da temporada, o Atlético está com o departamento médico cheio. Guilherme Arana, Pedrinho, Igor Rabelo e Hulk só devem se recuperar para a próxima temporada. Na última partida, Keno começou no banco, mas deve voltar ao time titular. Pavon entrou bem no segundo tempo e também deve ser um dos 11 a começar o jogo, assim como Allan Kardec. Do lado do Juventude, Anderson Leite está lesionado no joelho e Vitor Mendes, zagueiro titular, não pode entrar em campo, já que pertence ao Galo e está emprestado ao time gaúcho. O árbitro do jogo será o dono de selo FIFA, Sávio Pereira Sampaio, do Distrito Federal. E a transmissão fica por conta do Premier. A escalação mais provável do Atlético, portanto, deve ser Everson, Guga, Gemerson, Júnior Alonso e Dodô. Alan, Jair, Zaratio ou Nacho Fernandes. Pavon, Allan Kardec ou Sacha e Keno. Pois é, o Galo entra em campo, o elevador do Galo tá parado ali, né, cara? Tá estacionado, já tem um tempo já. E aí, o Galo, se ganhar, continua no mesmo lugar. Agora, se perder, aí, meu amigo, vai, ó,
desceu o elevador, viu? Pois é, aí aquela hora que abre a porta do elevador, você fala, tá subindo ou tá descendo? Aí a gente vai saber hoje, né, Roseli? É. A gente sabe também das dificuldades do Galo de ir pro jogo de hoje, tendo em vista a quantidade de desfalques que o time vai se apresentar. Mas, de qualquer maneira, Galo é Galo, time grande é sempre time grande, a gente sempre tem esperança. E eu até torço um pouquinho pro Galo por causa dos meus colegas aqui da rádio. Obrigada, Mari! É isso aí. E a torcida, cara, eu no meu ponto de vista, a torcida eu acho que tem que até entender um pouquinho aí do lado do Cuca, do lado do Galo. Sempre o Cuca tá ali incentivando, né? Falando nas suas entrevistas, falando positivamente ali. Sim. Do Galo. Porque é o seguinte, com esse monte de desfalques, monte de gente no DM, ali no departamento médico, fica muito complicado de você carregar o piano ali, como se diz, né? Então a gente entende perfeitamente aí, o Galo tá na sétima colocação, pelo menos não caiu, né? E vamos torcer pra esse jogo dar certo pro Galo aí, pelo menos não descer o elevador aí, porque senão fica muito difícil aí do Galo, né, tentar, né, almejar o que o Galo está almejando aí, tentar conquistar isso daí que eles estão querendo conquistar. E frisando que o time não está jogando mal, eles não estão conseguindo fazer gols, mas todos os jogos teve um movimento do Galo ali, ele dominou a partida, pelo menos as últimas, né? Então a gente quer dizer, o time não está jogando mal, tá faltando finalização, calma, e eu acredito que muito em breve eles vão arrumar isso, ou então pro ano que vem já vai voltar outra coisa. E outra coisa é que o Galo tá já se preparando pra 2023, pois, né? Então é. Quer dizer, é uma carga dupla. Né? Tem que fechar agora o semestre, aí, fechar o campeonato e já preparar o time já para 2023, porque imagina se o Galo vai mal agora no final do campeonato e começa o campeonato de 2023 já ruim das pernas. Pois é, e é isso que a gente não quer que aconteça, porque a gente sempre quer ver um futebol bonito e de alta qualidade. É isso aí, o Atlético ainda trata com mistério o planejamento para 2023. Muita coisa ainda depende do trâmite para a transformação do clube em sociedade anônima do futebol e também da conquista da vaga na Libertadores. Devido às eliminações precoces nas Copas de 2022, o caixa atleticano deve ser ainda mais reduzido para 2023, exigindo as negociações de jogadores que custam caro ao time e jovens que podem render um bom valor. O atacante Vargas deve ser um dos primeiros a ser negociados. Pouco utilizado durante a temporada, ele causou problemas e foi punido administrativamente algumas vezes, além de ter 31 anos e custar cerca de R$700 mil por mês. Sacha é outro atacante que não tem atendido as expectativas, porém tem contrato até 2024 e já revelou desejo de se manter no clube. Alguns jovens que se destacaram, como Nathan Silva, Alan, Guga e Rubens, também podem ser vendidos para gerar um alívio financeiro. Em meio a tantas questões internas, uma coisa é certa: a Arena MRV ficará pronta para a próxima temporada. Com isso, o clube deve preparar um evento de despedida do Mineirão, estádio palco de conquistas como a Libertadores de 2013, o Brasileiro de 2021 e as Copas do Brasil de 2014 e 2021. É isso aí, Dani, supera. Esse ano já é outro, amor. Pois é, ô Mário, eu fico pensando, né, cara, como é que tem jogadores que dão certo em alguns times e em outros times não, ou em outro time não, como é o caso do Vargas, né, cara? Esse cara joga um futebol sensacional e não deu certo no Galo, não encaixou no time do Galo, né, velho? Pois é, eu acho que isso acontece também, viu, Gabs? Tem, às vezes, o jogador, ele sonha em jogar num time grande, quando chega, ele não consegue aquele entrosamento, né? Com os outros da equipe. Eu não sei o que acontece. Às vezes é um ano também que ele não tá muito bem. Porque atleta, a gente sabe, acontece isso mesmo. Tem dias que você acorda e joga super bem e vai e tudo dá certo. Tem dias que não dá. E a gente pode fazer isso por temporadas também, né? Então acontece sim com o atleta, vamos ver. Pelo menos é uma peça ali que eles podem negociar. Na pior das hipóteses, ele tem como negociar um jogador. É um jogador que ainda tem valor no mercado. Exatamente. Né? Não é velho, ainda é jovem, e aí pode ser negociado e o Galo não vai tomar prejuízo, como se diz, né? Dá uns probleminha? De vez em quando dá, mas fazer o quê? É isso mesmo. E o estádio do Galo tá ficando pronto. Tá. O Galo vai
vai jogar as partidas em casa e aí também é sinal de uma boa remuneração aí pro Clube Atlético Mineiro, né? É verdade, eu acredito que com os dois eventos, porque aqui tá falando de um, que é a despedida, mas provavelmente eles vão fazer um evento de abertura da Arena Nova e tal, e já vai angariar uma graninha ali pro Galo. Então, gente, vamos aí, aperta a conta do Galo, entendeu? Vai ter que dividir isso daí nos 12 meses no cartão de crédito. Vai ter, né, que pagar uns jurinhos, mas vai valer a pena. Mas tem muitos instrumentos ali para trocar ainda. Eles têm um bom elenco para poder levantar uma grana, com certeza. É isso aí. Novos jogadores chegando também aí no Galão da Massa. Isso. E se já falamos do Galão, chegou a hora da gente dar a vez aqui pro clube mais azul desse planeta. Quem é? Outro jogão hoje é entre Cruzeiro e o Novo Horizontino. Eita, eu quero assistir esse jogo. É isso aí, é lá no estádio Jorgão, em Novo Horizonte. A partida válida pela 37ª rodada da Série B será às 19 horas. Terá transmissão do Premier e arbitragem a cargo de Marcelo de Lima Henrique, do Ceará. O Novo Horizontino tem alguns desfalques. O zagueiro Valber está suspenso por acúmulo de 3 cartões amarelos. Giovani, Bruno Silva e Ronaldo estão no departamento médico. Por outro lado, o meia, Johnny Douglas, volta de suspensão. Do lado celeste, a lista de desfalques é extensa. São 5 jogadores lesionados. O lateral Wesley Gasolina, com problema na coxa. Volante Neto Moura, com entorse no tornozelo. O meia, Chay, com tendinite também no tornozelo, há um bom tempo. Rafa Silva, que fez cirurgia no joelho. E o atacante Estênio, que também passou por cirurgia, mas no ombro. Suspensos são mais 4 desfalques. O atacante Edu, o volante Machado e o meia Daniel Júnior. Os 3 expulsos no último jogo. E o goleiro titular, Rafael Cabral, por 3 cartões amarelos. A escalação cruzeirense deve ser bem diferente, já que o próprio treinador Paulo Pezzolano falou que quer experimentar atletas pouco utilizados durante o ano. Entretanto, a lista mais provável deve ser com Gabriel Mesquita, Zé Ivaldo ou Juan Santos, Lucas Oliveira ou Luiz Felipe e Eduardo Brock, William Oliveira, Pedro Castro ou Ageu, Xavier e Matheus Bidu ou Kaique, Jajá, Luvanor e Lincoln. Hoje tem Cruzeiro. Hoje tem Cruzeiro e com desfalque, viu? Nossa Senhora. Mas com oportunidades novas. Com oportunidades novas. E se a gente falou do Galo aqui, que tá com um monte de gente no DM e também com alguns desfalques, o Cruzeiro também entra em campo hoje, né? Com esses desfalques aí e também com as oportunidades, como a Mari já falou, Roseli, né? De dar oportunidade pra garotada aí que tá ali na fase de base do time, né? Pra subir aí pro time titular, como se diz, e mostrar o talento também, mostrar o bom futebol, né? É isso. Isso mesmo, e ver também se aproveita eles aí para 2023, pois né? Pois é, Série A. 2023 está chegando, meu amigo, e aí aumenta os valores. E também o futebol, inclusive no futebol dos atletas, né? Se você for lá e mostrar um futebol bacana e o técnico falar, vou te dar 5 estrelas, meu querido, vai para 2023 com o timão aí. E seu valor sobe também, né? O valor sobe. O ticket médio ali aumenta, viu? Valoriza. Mas vou te falar uma coisa, esses jogadores que vão ser experimentados hoje, né? Eles têm muita sorte também. Por quê? Porque primeiro que ele vai entrar numa posição confortável. Ganhando ou perdendo, o time já passou para a Série A. Já é campeão, já. O torcedor já está feliz. Uhum. Então ele entra querendo mostrar o melhor dele, mas sem aquela cobrança de ter que ganhar. É exatamente. Então é o melhor cenário para quem está entrando uma primeira vez em campo ou quem está muito tempo sem jogar, mostrar o melhor do que veio, porque não tem pressão. É isso mesmo. Sem pressão, você consegue mostrar mais o seu futebol. E eu acho que é uma oportunidade sensacional que o Cruzeiro está dando aí para a garotada mostrar aí, então, né, ao que veio, né, Roseli? E o Cruzeiro tá com esse projeto Caravana aí que a gente comentou outro dia aqui no nosso Onda Esporte e o Ronaldo falou a respeito disso, né, Roseli? O projeto da caravana do Cruzeiro começou. O Ronaldo falou que a cidade em que a carreta passasse e tivesse mais engajamento, ele visitaria, né? Nós até falamos aqui. Uhum. E o município escolhido foi Conselheiro Lafaiete,
Ontem o evento teve a presença de cerca de 10 mil torcedores, Gabriel. É muita gente, muito torcedor. E o dono de 90% da SAF Celeste falou ao público, abre aspas, meus parabéns a conselheiro Lafayette pelo engajamento. Cá estou para comemorar com vocês um ano muito intenso, um ano maravilhoso, com os resultados e objetivos que a gente sonhava e queria, fecha aspas. Ronaldo ouviu o agradecimento dos torcedores, que cantaram em coro, abre aspas, pula, sai do chão, é a tropa do gordão, fecha aspas. O fenômeno riu e cantou junto. Outro cruzeirense importante presente no evento foi Pedro Lourenço, dono da rede Supermercados BH, patrocinador e conselheiro do clube. Ele falou sobre assuntos importantes, como a reforma do CT cruzeirense, abre aspas. Nós vamos reformar a Toca da Raposa. Faço com o maior prazer como cruzeirense. E o reconhecimento da torcida mostra que estou no caminho certo. Quero é o bem do Cruzeiro, fecha aspas. Outro ponto tratado pelo patrocinador foi a questão do patrocínio master da camisa celeste, que atualmente é o Supermercados BH, mas deve mudar para ano que vem. Abre aspas. Tudo que eu puder fazer pelo Ronaldo, ele pode contar comigo. Vou abrir mão de algumas coisas para ajudar ele em outras. Mas nós estamos juntos. Nunca vou deixar o Cruzeiro de lado. Vou sempre ajudar. Em todo contrato que eu fiz com o Cruzeiro, se tiver outro que paga o valor maior, eu sempre vou ceder a minha parte. Como cedi o patrocínio do futebol feminino. Fecha aspas. Ronaldão tá que só isso, na galera. Hein? Aí eu vou pra galera. Tá com a moral com o Pedrão aí, né? É. Grande Pedrinho, gente boa. Pedrinho tem uma fazenda ali, próximo de Martinho Campos. Gente boa, patrocinador do Cruzeiro aí. E veste a camisa com força mesmo. E patrocina o time. Um abraço aí pro Pedrinho e também a sua esposa, a querida Val. Pessoal, gente boa aí. É isso aí. Força máxima ao Cruzeirão pra 2023. E vamos reformar esse CT do Cruzeiro, porque tá precisando, viu, Mari? Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ontem eu tava fuçando no Instagram do Ronaldo, porque eu sigo ele. E aí ele postou a foto, nós já falamos sobre isso aqui, mas saiu, pra quem quiser, revista Forbes com ele na capa, falando sobre o Cruzeiro. Sensacional. E eles não mediram esforços pra falar do Ronaldo lá, não, viu, Mari? Inclusive, eu vi um story dele ontem numa BMW gigantesca, ouvindo um som, dançando, fazendo dancinha. Muito provavelmente estava lá em Conselheiro Lafayette, indo para esse encontro. Bacana demais. Rosalia Amorim, nós temos o oferecimento da Cogil Materiais para Construção, que também não mede esforços para estar ali ao lado de quem está construindo, está reformando. Seja sua pequena reforma ou sua grande construção, você pode contar com a Cogil, que tem um crediário facilitado e ainda tem promoção bacana demais para os clientes aí, né? É isso aí, Gabriel. Se você fez a escolha de comprar seus materiais de construção na Cogil, fez certo, porque você ainda vai ter a chance de dar o seu palpite e ganhar aí um desconto belíssimo na sua próxima compra. Olha só, é só na Cogil, né? Esse risco é fácil de cair, viu, Marisol? Ixi, é maravilhoso, gente, porque nós brasileiros, a gente já gosta de dar um palpite no futebol, não gosta? A gente dá palpite em tudo, na verdade. Em tudo. Cada um é um técnico de futebol no Brasil. Então, você já vai fazer sua fezinha com seus amigos mesmo? Aproveita, passa na Cogil. Imagina só você ter que construir, né? Você construindo, reformando, vai fazer compra, já tá com uma bolada no bolso? E quem é que não quer um bônus desse, hein? Nossa Senhora! Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais aqui, ó. É isso aí, ó. Vambora, na área, com o nosso Onda Esporte. Daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, voltamos com muito mais. Oiê, de volta na sua Onda Oeste, no oferecimento da Cogil, materiais para construção e acabamento. Bora aqui com o nosso Onda Esporte em reta final. Olha, Mari, só para deixar certinho aqui, ó, 25% de crédito você vai ter na Cogil, viu? E aí, se você comprou lá, foi lá, fez as suas compras, crédito você vai ganhar na próxima compra, no mês seguinte. Mas crédito referente ao que você comprou no mês passado. Exatamente, sensacional. E Noves Fora, raiz quadrada, e é isso aí. E sensacional. Raiz de máscara também. Promoção na Cogil, materiais para construção e acabamento, de olho no lance, pessoal. Ô, Mari, vamos falar do Campeonato Brasileiro? Vamos lá, Gabs. O Campeonato Brasileiro está chegando ao fim. Ontem foi a metade da 34ª rodada, já foi jogada. O líder Palmeiras poderia ter sido coroado campeão com 4 jogos de antecedência, mas o
vice-colocado Internacional não deixou. Venceu o Ceará por 2-1 e garantiu vaga direta na Copa Libertadores de 2023. O Palmeiras venceu o Atlético Paranaense por 3-1 e agora está com 74 pontos, 10 a mais que o Colorado. O terceiro lugar é do Flamengo, que venceu o Santos por 3-2. E na quarta posição está o Fluminense, que também venceu 2-0 em cima do Corinthians na Neoquímica Arena. Na parte de baixo da tabela, o Lanterna Juventude enfrenta o Galo hoje e, se perder, está rebaixado. O Avaí é o penúltimo e enfrenta o Cuiabá também hoje em briga direta, já que o time mato-grossense está em primeira, uma posição acima do rival catarinense. Completando a zona de rebaixamento, o Atlético Goianiense, que está na 17ª colocação, enfrenta o São Paulo fora de casa. E o tricolor pode ganhar duas posições caso vença, e o Galo perca ou empate. Para finalizar, na briga do meio da tabela, ontem o Botafogo venceu o Bragantino por 2-1, o Goiás e o América empataram em 2-2 e o Fortaleza enfrenta o Coritiba hoje. Pois é, foi por pouco que o Palmeiras não foi campeão, né, ontem, cara. Se o Inter, se o Inter não tivesse perdido, já seria campeão, né, no caso. Ai, tô tão chateada com isso que aconteceu. Mas tô chateada que o Corinthians perdeu também, viu? E mais chateada ainda porque sou eu que tenho que dar essa notícia. É, o Daniel? O Corinthians tomou dois, né? Você me aguarde. O Corinthians só tomou dois. Você torceu pro Corinthians ontem, Roseli? Então, eu peguei o finalzinho porque eu estava trabalhando, uhum. Peguei o finalzinho lá e falei, gente, não é possível. Não é possível que esse Corinthians perdeu pro Flu. O Fluminense. Ô, Mari, não, é uma vergonha. Eu vou te falar, eu ontem não tava muito ligada no mundo dos esportes, não. Gabriel que me mandou uma mensagem falando, você não tá assistindo o Corinthians? Porque quando eu estou assistindo, eu fico atazanando ele, entendeu? Você tava mais ligada no mundo dos... Do pastel. Dos mistérios do balanço. É verdade, teve o mistério do balanço também. Mas eu tava mesmo era comendo um pastel. O Guilherme que não me escute, pelo amor de Deus. Tá certo, então. Então vamos falar agora da Champions League, que tá dando o que falar também, viu? São vários times fortíssimos aí que surpreenderam, viu, Mari? Perdendo, desclassificados. Ixi, tá meio estranha essa Champions jura desse ano. Que aconteceu isso? E faltam apenas uma rodada para a final aí da fase de grupos da Champions League e o começo da fase eliminatória. E a gente já sabe, alguns gigantes eliminados e algumas surpresas que já se classificaram no grupo A. Tudo definido. Napoli venceu as 5 partidas até agora e já está classificado. Na última rodada, enfrenta o segundo colocado, Liverpool, que venceu 4. O Ajax e o Rangers já estão eliminados. No grupo B, as primeiras surpresas. Em primeiro lugar, o clube Bruges com 10 pontos, seguido pelo Porto com 9. Né? O Atlético de Madrid e Bayer Leverkusen estão eliminados. No grupo C, Barcelona eliminado, junto com Vitória Pilsen. Em primeiro está o Bayern de Munique e em segundo a Inter de Milão. No grupo D, nada definido. Líder é o Tottenham com 8 pontos, seguido pelo Sporting, né, com 7. Mesma pontuação do Eintracht Frankfurt. E em último, o Olympique de Marseille com 6 pontos, todos ainda na disputa. No grupo E, a primeira vaga já está definida, né? O Chelsea com 10 pontos. E a segunda vaga fica entre Milan com 7 pontos e o RB Salzburg com 6. Os dois se enfrentam na última rodada. O Dinamo Zagreb já está eliminado. No grupo F, Real Madrid já classificado com 10. E em segundo está o RB Leipzig com 9 e o Shakhtar Donetsk em terceiro com 6. Os dois se enfrentam na última rodada e dependendo do placar, o RB pode perder a vaga para o time ucraniano. O grupo G, o Manchester City, já está classificado em primeiro lugar com 11 pontos, seguido do Borussia Dortmund com 8. Em terceiro, o Sevilla com 5, que ainda tem chance de passar o Dortmund. E eliminado em último o Copenhagen. Portanto, o Copenhagen aí, meu amigo, ó, já está fora da brincadeira. O grupo H tem o PSG em primeiro lugar com 11 pontos, mesma pontuação aí do segundo, né, o Benfica. Portanto, a briga está bem acirrada aí, viu, Mari? Nossa Senhora, tá acontecendo aí então, né, esses jogos, né, da
da Champions League. Os dois classificados, então, Juventus e Maccabi Haifa, estão eliminados também, né? E a última rodada será jogada nas próximas terça e quarta-feira. Então tá dando o que falar essa Champions aí, né? Vários times fortíssimos que a gente falando, poxa, eu vou botar fé, já estão eliminados. Passaram, já era. Passaram a régua e liquidaram a fatura antecipadamente, queimaram a largada, viu, Mari? É isso aí. Alguns grandes a gente ainda vê, né? PSG e tal, que ainda estão se segurando ali. Mas, de qualquer maneira, pouquíssimos estão na liderança do grupo. Então, a gente vê que aconteceu uma surpresa para os jogadores e também para os torcedores desses grandões aí, viu, Gabs? Pois é. Eu acho que, ó, para final agora, o PSG vai para final, o Bayern é fortíssimo em ser campeão da Champions. Provavelmente também vai. É, o PSG, Bayern e o Chelsea também tá muito bem. E é isso aí, cara. Eu acho que esses times aí têm tudo pra disputar, então, a final aí da Champions. E eu acho que o Bayern, não sei lá, velho. Eu acho que o Bayern é o favorito aí pra levar esse título aí. Mas vou te falar, viu? Que trava-língua que é esse texto, hein, Gabs? É bem difícil, bem complicado. E o pior ainda é quando você tem que subir aqui e perde tudo aqui no Word. Não, ele falou 20 línguas aqui num parágrafo. Ele falou alemão, ele falou ucraniano, ele falou inglês, ele falou tudo. É isso aí. É isso mesmo. São ossos do difícil. Não, mas você arrasa. Arrasa mesmo. Final da Libertadores, Mari. Nossa Senhora, tá ai, chegando. Ai, ai, ai. Sábado, dia 29, acontece a final da Copa Libertadores. Porém, com a possibilidade de uma erupção no vulcão Cotopaxi, perto de Quito, o Equador, ó, olha só, o Equador decretou alerta amarelo. Caso a situação não se agrave, o mais provável é que isso não afete a partida. Entretanto, em caso de erupções mais intensas, é possível que algumas medidas sejam tomadas, talvez até mesmo o cancelamento do jogo. As autoridades seguem emitindo comunicados para orientar os moradores e visitantes nas redes sociais e também na mídia. Ainda no Brasil, um caos está instaurado no Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro. Uma agência de viagens que se intitula como oficial do Flamengo no Instagram vendeu a centenas de torcedores flamenguistas pacotes para a final, mas cancelou os voos que sairiam do Galeão hoje, dizendo que realocará os torcedores em outras linhas, amanhã, sexta-feira e no sábado, no dia da partida. Muitos clientes que confiaram na empresa que foi anunciada pelo Flamengo como patrocinadora enviaram mensagens, mas não receberam respostas dos responsáveis pela viagem. A empresa aérea Latam informou que nunca teve contato com a agência de viagens, que, por sua vez, divulgou nota informando que os torcedores que compraram seus pacotes vão assistir ao jogo e que tentará minimizar os danos a quem já tinha estadias contratadas. A desculpa pelo cancelamento dos voos de hoje foi justamente o vulcão. Porém, segundo o governo equatoriano, apesar do alerta amarelo, o espaço aéreo do país não foi afetado. Os clientes da agência foram até o aeroporto do Galeão hoje pela manhã para protestar contra a falta de respostas da contratada. Pelo amor de Deus, hein, cara? Tem um monte de lugar que pode marcar o jogo aí, a final e tudo. Vai marcar no lugar que tem uma erupção de vulcão. Pelo amor de Deus. Não, exatamente. Por exemplo, são dois times brasileiros. Flamengo e Atlético Paranaense. Aí você fala, o que a gente vai fazer? Vamos pro Equador. Olha que coisa maravilhosa. Gente, quer fazer um negócio desse com uma coisa astronômica? Faz em Miami, por exemplo, entendeu? Que todo mundo chega, todos os aviões lá, porque é um jogo só e tem que ser um evento grandioso. E não tá passando nenhum furacão por lá agora. Gente, pelo amor de Deus. Não, pega dois times brasileiros e fala, pra onde a gente vai levar a farofada e o pagode? Pro Equador. Que ideia, ó. Vai ter churrasco. Supimpa. Vai ter muito churrasco. Você tem coragem? De jeito, de maneira, meu amigo. Você não é flamenguista, nem se eu fosse flamenguista. Ih, o povo é vida louca, mano. Eles querem assistir futebol. Leva o Daniel aí, viu, produção? Pode comprar passagem. Mas, ó, isso é um negócio com uma empresa aérea, é uma chateação, viu? Porque você compra, quando você vai reclamar, ninguém aparece. Fica só o coitado do funcionário da empresa lá, com todo mundo xingando, todo mundo pé da vida. O cara não tem autonomia e autoridade pra resolver nada. E você não acha com quem falar. Então, ó, espero que vocês, flamenguistas,
consigam assistir o jogo. Pois é. Roseli Amorim, chegamos ao final de mais uma edição do nosso Onda Esporte. Hoje foi sensacional, foi espetacular. Quero agradecer aqui a audiência de todos vocês, ouvintes e espectadores da Onda Oeste através das nossas plataformas. Muito obrigado pelo feedback que vocês dão pra gente, tanto aqui no nosso WhatsApp ou quando vocês nos encontram aí pelas ruas dessa região aqui, Centro-Oeste e Sul de Minas Gerais. É isso aí. Eu quero mandar um abraço pro Sheik, que falou que nos ouve lá e adora aqui o nosso programinha Onda Esporte. E eu quero agradecer, Gabriel, obrigado aí pela companhia, Mari, a você também, e a você que está aí do outro lado, obrigada pela companhia, até amanhã. Eu quero mandar, antes de encerrar aqui, um abraço pro Cassinho, que mandou aqui pra gente, tava assistindo pela TV, e falou que passou na frente do Estádio do Galo há 2 semanas atrás e que tá monstruoso, vai ficar maravilhoso, viu? Valeu, Cassinho, vovozona, abraço, junto. Cassinho. Valeu, valeu, Gabs, valeu, Roseli, valeu a todos vocês, obrigada. Amanhã a gente tá de volta no Sextou da Onda. É isso aí. Inclusive a Roseli falou do Sheik aqui, o melhor caldo de mocotó que tem aqui em Piuí. Ô Sheik, um abraço, meu querido. Tamo junto. Valeu demais, Mari. Valeu, Roseli. Amanhã a gente volta com tudo aqui, ó, no nosso Onda Esporte e também no nosso showzão da Onda a partir das 9 da manhã, naquele Sextou maravilhoso que só a Onda Oeste proporciona pra você. Vem aí o Tamo Junto. E na área, o nosso querido Pan.